Uepa! DRPeto na área e hoje eu vou apresentar para vocês a nova bateria da Turbo Electronic. É a TDX 16, saca só. Então, depois de feito o ajuste fino aqui da bateria, vou demonstrar um pouco dos kits que vem com ela. São 12 kits. Essa bateria ela tem uma porta USB, ela tem uma entrada auxiliar se você quiser ligar o celular, o seu tablet, o computador para tocar junto. Ela tem uma saída de fone de ouvido e tem uma saída para você ligar um módulo numa mesa de som, numa caixa, ou então como eu estou fazendo agora, que eu liguei ele direto na interface para a gravação do áudio. Essa bateria eletrônica TDX 16, ela é composta por 4 pads de tambores, caixa, tom 1, tom 2, tom 3, chimbal, crash, prato de ataque, e os 2 pratos eles têm a função choke, que é você abafar na borracha e o som cortar. E o hide, e se você toca um pouco mais forte, ele traz o som de cúpula. Independente da região que você toque do prato, é só tocar com um pouco mais de força. E também acompanha 2 pedais acionadores, do bumbo e o do chimbal. A abertura do chimbal você controla pelo pé. Então vamos lá, o primeiro kit é o kit Rock. O segundo kit é o kit Jazz. O terceiro kit é o Funk. O quarto kit é o Metal. O quinto kit é o eletrônico.
O sexto kit é o Rock ao Vivo. O sétimo kit é o Metal ao Vivo. O oitavo, Eletrônico ao Vivo. O nono kit é o GM Standard. O décimo é o GM Room. O 11º é o GM Power. O 12º kit e último é o Percussion. Além de todos os kits, esse módulo vem com um metrônomo também para te auxiliar nos estudos. É bem simples, você aperta esse botão do meio e escolhe quantas batidas por minuto você quer. Para estudar é excelente, saca só. Legal, né? Então é isso aí. Essa é a nova bateria da Turbo Electronic, a TDX16. Quer saber mais informações? turbomusic.com.br. Siga a gente lá no Instagram também, TurboMusicBR. Valeu, abraço!